Bom dia, tudo bem com você, tudo bem com a sua família? Pastor Josué Gonçalves aqui para mais um devocional. Hoje eu quero falar sobre o Salmo 91, verso de número 10. Salmo 91, verso de número 10. A palavra do Senhor diz: praga nenhuma chegará na sua tenda. Praga nenhuma chegará na sua tenda. Porém, como é que este capítulo 91 de Salmos começa? O que habita no esconderijo do Altíssimo e descansa à sombra do Onipotente, diz ao Senhor: meu refúgio e meu baluarte, meu Deus em quem confio. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, a palavra garante proteção contra as pragas. Praga nenhuma chegará na sua tenda. Há muitas pessoas que vivem preocupadas com palavras que têm o peso de uma praga, não é verdade? Quantos pais disseram para os filhos: não vai dar para nada? Quantas pessoas foram amaldiçoadas através de palavras? Porém, a Bíblia está dizendo: praga nenhuma chegará na sua tenda. Sabe, um dia, uma jovem esposa me perguntou: Pastor Josué, o meu bisavô separou da minha bisavó. O meu avô separou da minha avó. Meu pai separou da minha mãe. Eu tenho 5 irmãos, todos eles casaram e se separaram. Eu casei recentemente. O senhor acha que eu vou também experimentar essa dor da separação e do divórcio? Estou preocupada. Eu disse: a palavra do Senhor diz assim: aquele que habita no esconderijo do Altíssimo e descansa à sombra do Onipotente, diz ao Senhor: meu refúgio, em quem confio. Meu refúgio. Eu penso que se aplica também aqui o que eu li no início: praga nenhuma chegará na sua tenda. Enquanto você, eu disse para ela, enquanto você e o seu marido estiverem, preste atenção, enquanto você e o seu marido estiverem escondidos no íntimo do esconderijo do Altíssimo, descansa o coração. Descansa o coração, porque há uma promessa de Deus para a sua vida. Há uma promessa de Deus para o seu marido: praga nenhuma chegará na sua tenda. Não importa o que disseram. Ah, pastor, mas a minha avó praguejou, a minha mãe praguejou, o meu pai praguejou, a minha tia praguejou. Várias pessoas lançaram praga. A Bíblia diz: praga nenhuma chegará na tenda daqueles que estão habitando no esconderijo do Altíssimo. Aqueles que estão morando no esconderijo do Altíssimo. Aqueles que estão escondido, habitando, morando nesse esconderijo do Altíssimo e descansando à sombra do Onipotente. Se você mora na presença de Deus, se você habita na presença de Deus, se você está na presença de Deus, há uma promessa para você, há uma promessa para o seu casamento, há uma promessa para a sua família. Praga nenhuma vai chegar na sua tenda. Em nome de Jesus, toma posse disso. Em nome de Jesus, toma posse disso. Praga nenhuma chegará na sua tenda. Isso é confortador. Isso nos dá segurança. Isso é extremamente confortador. Praga nenhuma chegará na sua tenda.
Eu creio na palavra de Deus, eu creio. Eu tomo posse, toma posse desta palavra e passa a viver de forma alegre, esperançosa, segura. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, praga nenhuma chegará na sua tenda. Se você está caminhando com Cristo, se você está em comunhão com o Pai, se você descansa debaixo das asas do Onipotente, não tenha medo. Palavras que praguejaram, lançaram sobre a sua vida, não tem poder. Não tem poder, porque você está escondido, escondida em Deus. Esta é a promessa da palavra, praga nenhuma chegará na sua tenda. Vamos orar? Antes de orar, já deu o seu like aí, tá? Deu o seu like. Deixe o seu pedido de oração aqui. Eu quero que você coloque o nome de uma pessoa que você quer que seja alcançada por um milagre. Deixe o seu pedido de oração aqui. Vamos orar. Obrigado, Senhor, pela Tua palavra. A Tua palavra que é fiel e verdadeira. A Tua palavra que é lâmpada para os nossos pés e luz para o nosso caminho. A Tua palavra que não volta vazia. A Tua palavra que nos orienta, que nos sustenta, que nos fortalece. A Tua palavra que é o nosso GPS. A Tua palavra que é a nossa bússola, o nosso guia. Louvado seja o Teu nome pela Tua palavra. Nós amamos a Tua palavra. Nós amamos a Tua palavra. Como é bom logo pela manhã ser alimentado pela Tua palavra, ser orientado pela Tua palavra, ser dirigido pela Tua palavra. Ah, Senhor, que sobre esta irmã, este irmão, este casal, esta família, esteja a Tua bênção, a Tua graça, a Tua bondade, a Tua misericórdia, o Teu amor, Senhor. Que a Tua bênção esteja sobre todos, que a Tua graça esteja sobre todos, que o Teu amor esteja sobre todos. Aonde houver tristeza, que entre alegria agora. Aonde houver um coração aflito, que venha a paz agora. Aonde houver, ó Deus, pessoas doentes, que venha a cura agora. Aonde houver pessoas indecisas, que venha agora convicção e certeza agora. E que a Tua palavra, Senhor, dirija, oriente, e que todo medo seja dissipado agora. E eu quero declarar que praga nenhuma chegará na casa desta minha irmã, praga nenhuma chegará na casa desse meu irmão, praga nenhuma chegará na casa desse casal, praga nenhuma chegará nesta família, praga nenhuma atingirá essa vida, praga nenhuma atingirá esse coração. Eu abençoo a cada um destes que está orando comigo agora, em nome de Jesus. Levante a sua cabeça. Não tenha medo, não temas. Caminhe com esta certeza. Se você está habitando no esconderijo do Altíssimo, praga nenhuma chegará na sua tenda. Louvado seja o nome do Senhor. A mão do Senhor está sobre você, sua casa, sua vida, sua família. Dá um like aqui, se inscreve no meu canal. Agora, pega esse vídeo, pega esse link, mande para pelo menos 21 pessoas. Se você não assistiu os outros devocionais, vai lá e assiste todos os devocionais. Vai abençoar muito a sua vida. Lembre-se, o céu não está em crise, Deus está no controle, nós cremos em milagres. A nossa família está debaixo da graça de Deus. Ó, acesse casamentocurado.com.br. Te vejo em um dos nossos eventos. Continue nos acompanhando em todas as nossas redes sociais. Um grande abraço e até o nosso próximo encontro.